Ah, seu Rolando Lero. Amado mestre, falai, falai, que ouvir-vos é mais divino do que sorver o néctar dos deuses. Não duvido, não se deixa assunto de comer. Quem mais entende na turma é o senhor. O senhor acha que... Quem tirou Isolda de Marco? O quê? Tiraram-na de Marco? Faz tempo. O que é o destino, não é? O que é o destino? Isso é inacreditável. Era um casal modelo. Um casal modelo, invejado pelos amigos. Amavam-se eternamente. E agora, o senhor está me dizendo que tiraram o Marcão da Zoldeca? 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 Oh, desculpa. É que era assim que eu chamava a Isolda quando estávamos isolados do mundo. É inacreditável isso. Veja que coisa. Ainda semana passada, ceiamos uma rabada com polenta. E ela mesmo cozinhou. Que rabada, safada. Isolda é a esposa de um rei. Marco era rei da Cornualha. Ah, evidentemente. Depois de ser passado para trás assim repentinamente, só podia mesmo ser o rei da Cornualha. Eu só quero ver agora a cara. Com que cara ele vai desfilar no calçadão lá em Copacabana? Aí só faz questão de ver. Que Copacabana, filho de uma égua? Isso aconteceu no século XII. Justamente. Aconteceu no século XII, no XIII, no XV, no XIX. Está acontecendo no século XX e ainda vai acontecer por séculos e séculos, absolutamente. Porque, amado mestre, a carne é fraca. Olha, eu não quero entrar no mérito da questão, mas gostaria apenas de saber uma coisa. Quem tirou a Isolda do mar? Quem? Isso foi o que eu lhe perguntei, seu crápula. Imundo. Faminto. Não devia, mas vou lhe ajudar. Quem tirou Isolda de Marco foi Tri. Captei. Captei vossa mensagem, inconfigurável guru. Quem tirou Isolda de Marco foi Trintão. Um coroa abonado que tinha esse apelido porque ganhou 30 vezes a quina da nota. Era melhor ter ficado dormindo do que levantar, acordar, passar. Olha lá essas besteiras. Seu Mitolão, meu, me ajude. Pois não. Quem tirou Isolda de Marco foi Tristão, depois que ele e ela ingeriram uma poção mágica que os fez amarem-se para o resto de suas vidas. Eita, não. Que os fez amarem-se para o resto de sua vida. Eu queria ter um filho assim.